Oh yeah, baby. Oh yeah. Oh yeah, baby. Oh yeah. Oh yeah, baby. chegou o correio. Que cheiro. Ah, meu cabelo! Calma, fica parado. Agora vamos lá. Ai, por favor, ajude meu cabelo. Ah, ok. Fica aqui por um tempinho. Me ajuda isso aqui, eu tenho um fio horrível. Fica paradinho. Meu cabelo! O que você fez? Ok. Passou um negocinho aqui. Deus, o que eu faço? O que eu faço? Meu cabelo! Meu Deus! Yeah, baby! Você tá bonito mesmo, gatão. Yeah. Otário. Eu tenho um cabelo bem mais legal que esse aí, otário. Agora deu morse. Algodão doce. Eu já sei. Sai daqui. Ai. Oh yeah, baby. Continua no próximo episódio. Que é isso? Manico de merda, socorro! Algodão doce! Algodão doce! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Esse nute é doido! Algodão doce! Porque... Não! Não, por favor! Não, morra! Não! que é isso? Esse é o seguinte. Eu tenho um cachorro sem pelo. Agora, quando eu coloco isso aqui nele, tem um montão de cabelo. Esse cachorro tá bonitão. Isso também é o... Uau, eu sou cabeludo. Que é isso? Clube. Sai da frente aí, galera. Bebe mais uma Coca-Cola. Isso não é Coca-Cola. Ah!
Finalmente eu vou ter cabelo de volta. Oh, yeah, baby. Ai, meu olho. Ai, que é isso? Tá crescendo cabelo. Eu preciso. Ai, por quê? Ai, ai. Ui, ai, meu olho. Cadê? Cadê? Achei! Sim.